Cara, deu um pau na energia, então. Tá vendo aí? Eu acho que eu tô aqui, tá consumindo muita energia aí, nós tá vendo. Peraí. Alô, Geraldo, tá ok. Ah, é? Vamos tentar então. Cara, a próxima canção nós vamos tocar. Foi colocado no repertório há mais ou menos um ano e duas semanas. Eu explico por quê. A gente, há exatamente esse tempo, estávamos gravando o nosso DVD Horizonte de Distante, que é a turma de hoje. Então, a galera ficou pedindo várias músicas, de uma música, foi unanimidade. Então, nós resolvemos colocar essa canção que nós vamos tocar no repertório agora, aí, a pedido de vocês. Então, o nosso pedido aqui, então, em troca fica: vocês vão cantar a canção com a gente. Tá valendo aí? O nome da canção é Além do Meu Jardim.